Pois é, tava lá eu correndo atrás da última estrela no piso 8. E não é que o Zungli quebra meu recorde de dano? Os 26 cada ganhou ficaram para trás, hein? E como eu disse, 9 estrelas no piso 9. Bora pro piso 10. Fala galera, beleza? HMC GamerBR trazendo para vocês hoje a minha primeira tentativa de fazer o piso 10 desse abismo. Bora conferir isso? Só que antes se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo, me siga no Twitter, talvez vocês gostem das coisas que eu tô postando lá. Agora vamos embora entrar aqui. Meta para esse piso. Eu quero fazer 6 estrelas. Se chegar a 8, eu penso em caçar a nona. Mas eu acredito que 6 eu devo conseguir. Tá bom, situação. A benção do abismo é aquela lá de gel, então vou levar Zhongli num time, Noelle no outro, mesmo esquema. Aqui, como vocês podem ver de novo, precisa ter personagem de fogo dos dois lados. Aqui, ó. Fogo aqui para quebrar os escudos, mais fogo embaixo. Fogo aqui também, fogo ali. Aqui fogo de novo e fogo outra vez. O que eu vou fazer? Eu queria levar o Venture, só que eu acho que por causa desse bicho aqui, eu vou ter que levar a Ember e o Venture no último time. Então vamos embora tentar. Felizmente aqui não tem nada de defender, defendendo o próximo piso. Então bora lá. Dessa vez eu confiro os equipamentos. No primeiro time eu vou colocar Xianlin, Zhongli, Fischl. Aqui que eu não sei se é necessário, porque o escudo do Zhongli tá bom. Mas vamos manter ele, né? No segundo time eu vou colocar a Ganyu. Tem ninguém que é imune a gelo, eu espero. Eu vou colocar a Noelle. A Noelle vai ajudar um pouco com cura e também um pouco quebrar os escudos dos inimigos. Eu vou colocar o Bennett. Eu vou tentar esse com a Ember. Dependendo de quantas estrelas eu pegar, eu faço alguma tentativa off com o Venture. Mas bora lá. Certo, carregou aqui, vamos dar uma olhada. Dano físico do personagem. Ok. Provavelmente vou pegar esse aqui. Velocidade, não. Restaurar a vida, não. Tem que ser esse aqui de dano físico. Mesmo esquema da câmera passada. Vai ser. Tem que fazer o menor tempo possível com o primeiro time e não morrer com o segundo. A meta aqui é fazer terminando 3 minutos, 180 segundos. Dessa vez eu vou usar um pouco mais agressivamente o ultimate do Zhongli, não quero nem saber. Da outra vez eu usei muito pouco. É, vocês não viram o que acabou de acontecer, mas eu esqueci de colocar o computador na tomada e ele desligou. Felizmente acho que não corrompeu o arquivo. É, enfim, vamos continuar aqui. Eu não quero nem saber, eu vou começar já tacando o ultimate do Zhongli. Quero nem saber. Ultimate de você. Ultimate de você. Ultimate de você agora. Fazer o mais rápido possível aqui, como eu tinha falado na outra parte, a meta aqui é apenas 3 minutos. Eu quero fazer 6 estrelas. Então vambora. Tem que fazer o mais rápido possível na primeira metade, principalmente porque eu tô com esse bônus de dano físico. Cadê o Cilia? O Cilia tá ali. Se o Cilia tá ali, então eu vou vir pra cá. Vamos lá, ursinho. Uma pena que esse Cecília fica girando. Isso atrapalha um pouco. Vamos lá, Zhongli. Mais um escudinho. Tem que ficar de olho no frio extremo dessa vez. Vambora, vambora, vambora. Já voltar aqui de novo. Cadê o Cecília? Cadê o Cecília? Tem que ir atrás do Cecília de vez em quando aqui. E eu tô com frio extremo. É, porcaria. Não, não, se ficar sem escudo já era. Cadê o bicho? Tá aqui. Vou usar mais umzinho desse. Stabilize. Se ele tá lá, mas acho que dá pra aguentar assim um pouquinho. Aguentar só um pouquinho aqui apanhando desse jeito, eu corro pra frente do Cílio. Vamos correr aqui pro Cílio. Uma curinha. Stabilize. Bom, bora que dá. A meta aqui é só sobrar 3 minutos. Tendo 3 minutos pra fazer o outro lado, eu já tô satisfeito.
Vamos lá, Goba. Colabora. Acho que dá pra fazer sim. Esse aqui é o último bicho, vai sobrar 13 minutos pro outro lado, isso é ótimo. Vai dar pra fazer sim com 3 estrelas, 2 estrelas. Vai dar pra fazer sim com 2 estrelas desse lado. Que é bom, porque minha meta é 6 aqui. Se fizer 7, eu não vou caçar a oitava. Se fizer 8, eu penso na nona. Vambora aqui. É o mesmo esquema da outra vez, a minha Noir tá com um escudo brabo. A Ganyu vai ser minha DPS. Vamos começar aqui, tá. Tem algum bicho de gelo pra eu aproveitar o buffzinho daqui? Mais rapidinho possível, eu tenho que vir dar um jeito nessa. Essa mocinha aqui é chata. Eu já ouvi o barulho de algum bicho correndo pra cima de mim. Cadê? Cadê? Cadê o Cilia? Cadê o Cilia? Deixa eu ver que só são 4. Tá bem, isso é bem ruim. Isso é muito ruim. Ganyu tá perdendo vida. Tá bem, vamos usar o ultimate da Noelle já, vai. É dano físico bônus, mas tem que curar, né? Tá bem, eu tenho... Tem que sobrar 3 minutos. Tem que matar essa maninha aqui primeiro. Quero um escudo. Tá bom, acho que vai dar tempo sim de fazer tranquilamente aqui. Tá. Tá bom, bem, a gente tá com um pouquinho menos de vida, mas deu sim pra fazer aqui. Dessa vez não vou cair nesse truque não, maguinho. Tem que ficar um pouquinho longe pra não me matar. Beleza, primeira câmera feita, eu já volto quando o loading... Caramba, isso foi ótimo, conseguimos fazer com 3. Vamos ter piso 11. Quando o loading passar, eu volto. Loading passado, vamos dar uma olhada. O dano do ataque normal e carregado aumenta em 20%. Isso é ótimo, a Ganyu vai se beneficiar muito disso também. A Shenlin também, no caso, né? Opa, já concluímos a missão do passe de batalha, depois eu pego aquilo. Consegui 12 estrelas no abismo. Mesmo que eu mandei outra vez, não quero saber. Dá um E aqui. Dá um Q aqui. Dá uma voltada aqui com o Zhongli. Pega a Fischer. Fazer o mais rápido possível desse lado, pra garantir do outro. Aqui nós temos 13 inimigos. Já corre aqui pra perto. Refaz o escudo. Espera um pouquinho, refaz o escudo. Cadê o ultimate? Mano, tá bem tranquilo desse lado. Afinal, tô com um dano bem bufado também. Vamos lá, Zhongli. Esse aqui é o último desse lado. Deu até pra sobrar mais tempo. Tá bom, carregado aqui. Eu vou ter que começar já com a Noelle curando um pouco, porque... Bem, o Bennett não vai curar, né? Infelizmente. Vamos lá, quem vai aparecer aqui? Qual vai ser o problema? Ah, o problema dessa vez é essa mocinha aqui.
Tá, parece que ela tem um pouquinho de resistência, eu não gostei desse barulho. Aproveitar o Cilizinho que já tá vindo. Ah, que chato. Então tá. Vai ser um pouquinho complicado porque aquela mocinha lá é chata mesmo. São dois Cilis? São. Vamos colocar aqui mais um escudo pra ela. Falta só essa desse lado. 5 minutos também. Vambora que dá. Cadê ela? Só não põe outro escudo, por favor, mocinha. Bom, tá quase. Vai sobrar bastante tempo também. Vambora que dá. Tá quase. Beleza, temos 6 estrelas nesse piso, pessoas. Isso é ótimo, eu volto quando o loading passar. Tá bem, loading passado, vamos dar uma olhada. Nesse piso aqui eu posso pegar qualquer buff, desde que ele seja útil, lógico. Aí o dano do personagem aumenta após correr, provavelmente vou pegar esse. Consumo de estamina ruim... Recuperar a vida não, a vida de todo mundo tá ok. Vambora. Esse aqui eu teria que terminar faltando 7 minutos, mas nesse aqui eu não vou tentar 7 não, não. Pelo menos não por hora. Principalmente porque do outro lado tem aquele gigantão e eu não sei como é que vai ser aquele gigantão. Então esse aqui... Não quero saber, bora lá. Bora com tudo que temos já. Fazer o mais rápido possível desse lado de novo, para ter o máximo possível de tempo do outro lado. Dessa vez não pode segurar ultimate nenhuma, porque é a última câmera. Não precisa se importar muito com vida também não, porque é de novo a última câmera. Boom. Cadê ela? Falta pouco aqui, vamos lutar. Tá bem, beleza. Temos 1 minuto e meio para fazer essa câmera. Vamos ver se eu consigo fazer com 9 estrelas também aqui. Problema, nós temos um gigantão, por mais que eu tenha uma ultimate da Ember, né, já sabem. Eu não sei se aqui é só o gigantão. Se for só ele, talvez a Ember dê conta. Não tô nem. Vambora. Com tudo que tem. Não sei se vai dar pra fazer isso aqui rápido, não. Ufa! Essa foi quase. Noelia. A salvar, né? O nojento é que... É muito, muito ruim mesmo. Enfim, é bem ruim de conseguir fazer as coisas aqui. Eu acho que esse aqui, conseguindo sobreviver, já tá mais do que o suficiente, porque tá muito nojento.
Tipo, só ranquei 20% dele e eu já tô com o tempo terminando. E onde é que tá esse Cilia aí, por acaso, hein? Vocês estão vendo ele? Eu não tô achando nenhum Cilia aqui, ó. Tá ali. Conseguindo duas estrelas tá bom. Esse aqui eu acho que não dá pra tentar, não, viu? Eita. Trocando. Vamos pra parte do Cilia, já que eu achei ela. Isso aqui, conseguindo, já tá ótimo. Mesmo esquema. Se ela morrer, lascou. Você que sobrevivendo... Não, não. Tem que usar o escudo, não. Sobrevivendo já tá ótimo aqui. Nossa, negócio nojento essa grade aí. Ela te prende muito. Vambora. Tá bem, essa foi quase de novo. Realmente, isso aqui eu acho que não vou nem tentar fazer muita coisa, não. Conseguimos 6 estrelas, era o que eu queria, tá ótimo. Porque essa grade aí, esse negócio vindo do chão é muito nojento. Vamos aumentar a taxa crítica, vamos? Precisa de muito escudo aqui. Nem com 5 minutos eu vou conseguir. Esse bicho aqui é muito resistente a gelo. E eu também tô sentindo de que... Como é que eu posso dizer? Esse bicho aqui... Não tá dando pra pular aquele negócio. É isso. Não tá dando pra pular. Não tá dando pra pular esse negócio, não tá dando pra trocar dentro dele. Tá bem complicado aqui. Senão ele morreu, fudeu. E o Noelle tá sendo minha healer aqui desse lado, é mole. Tá bem, e esse foi o piso 10. Eu não vou lutar por essas estrelas porque eu preciso de um DPS de outro tipo. E eu só tenho isso de DPS. Se eu colocar o equipamento da minha Xianlin no meu Razor, eu perco minha Xianlin. Necessariamente eu tenho que fazer um DPS de algum outro elemento, que não seja gelo, pra passar isso. Beleza, conseguimos 7 estrelas no piso 10. Eu vou averiguar se eu tenho algum outro DPS. Averiguar se às vezes só invertendo os times eu não consigo as 9. Mas acho meio difícil, porque eu não lembro. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi isso pro piso 10. A gente se vê no piso 11, daqui a alguns dias. Até mais. Tchau.